대부분의 사람들은 하나님을 모릅니다. Muitas pessoas não conhecem a Deus. 그래서 그냥 먹고 살다가 죽습니다. Por isso que eles vivem uma vida e depois morrem. 그 중에 복음 받은 사람을 하나님은 찾고 계십니다. E Deus está procurando as pessoas que conhecem o evangelho. 그 중에서도 전도가 무엇인지 아는 사람은 많이 없습니다. Dentro disso também poucas pessoas sabem o que é o evangelismo. 세계 복음은 하나님 뜻이기 때문에 전도를 알면 여러분은 쓰임 받게 됩니다. Mas como o evangelismo mundial é a vontade de Deus, se você conhecer o evangelismo, você vai ser usado. 그 중에 오늘 굉장히 중요한 열 가지 비밀 가운데 어떻게 하면 세상을 세계를 바꿀 수 있냐? Dentro de tudo isso tem os 10 mistérios e vocês devem saber como podem mudar o mundo. 이 눈이 중요하죠. Esse olho é importante, esse olhar. 요셉은 분명히 세상을 바꿨거든요. José ele mudou o mundo. 자, 여기서 오늘 요셉 가지고 얘기를 조금 하겠는데요. 세상을 이제 바꾸려고 할 때는 눈에 안 보이는 다른 사람 못 보는 걸 봐야 될 거 아니에요. Vamos falar aqui sobre José, mas quando você quer mudar o mundo, tem que ver as coisas que os outros não vê. Coisa que não dá para enxergar. 많은 사람들이 못 보는 거를 볼 수 있어야 바꿀 수 있단 말이죠. Você só pode mudar se você enxergar coisas que os outros não conseguem enxergar. 여기서 지금 외국인들, 우리 다민족들도 메시지 듣고 있습니다. Os estrangeiros, os multiéticos estão aqui ouvindo essa mensagem. 어렵다고 생각할 겁니다. Vocês podem achar que é difícil. 그러나, 요셉만큼 지금 어렵지 않습니다. Mas aqui você não tem a dificuldade que José teve. 요셉은 노예로 가서 승리했습니다. José ele foi levado como um escravo. 또 여러분 가운데 보면은 나는 너무 환경이 어려워서 힘들다 이런 사람도 많아요. Tem pessoas que falam, não, estou com dificuldade e é muito difícil para mim. 뭐 특히 또 렘넌트들은 환경이 너무 어렵다 이런 렘넌트 많을 겁니다. Os remanescentes devem falar isso, tá? É muito difícil. 그러나 요셉은 이런 상황이 있었거든요. Olha o José como é que ele estava. 근데 이거는 이 얘기가 아니고 역사적으로 있었던 일이기 때문에 굉장히 중요하죠. Isso não é uma historinha, é uma coisa que aconteceu historicamente. 여러분 꼭 참고하셔야 됩니다. Nós devemos lembrar. 우리는 가지가 전혀 없어도 올바른 큰 믿음을 갖고 있어야 돼요. Você pode não ter nada, mas tem que ter a fé correta. 왜냐하면 크도 틀리면 안 되니까 올바르면서 큰 믿음을 갖고 있어야 돼요. Tem que ser a fé grande, mas correta, senão não tem valor. 왜냐하면 그 그릇이 커야 많이 당길 거 아니에요. Por quê? Porque se o vaso for grande, cabe. 이 요셉이 그랬습니다. Olha, José. 요셉은 노예로 가기 전에 요셉이 했던 기도와 꿈 다 나오죠. As orações que ele fez, o sonho que ele sonhou antes de ele ser escravizado aconteceu. 요셉은 그 올바른 큰 믿음을 갖고 있었습니다. Ele tinha essa fé correta. 그리고 요셉은 이 축복을 누리고 있음을 불신자가 보고 알았어요. E olha, José, os não crentes viam que ele estava desfrutando a bênção do trono. 감동을 처음 봤다라고 얘기했잖아요. Foi a primeira vez que uma pessoa tão cheia do Espírito do Senhor dessa maneira. 또 요셉은 아주 아주 그 응답도 왔지만은 também vi muitas respostas. 어려운 아주 불가능한 순간들을 많이 만났어요. 저기 tem muitas coisas impossíveis, difíceis que aconteceu também. 자, 그리고는 많은 응답들을 받았죠. Nós recebemos várias respostas. 자, 그러면 큰 믿음이 어떤 겁니까? 꼭 기억해야 됩니다. O que nós devemos lembrar aqui? 요셉은 이미 많은 사람들이 성공하려고 하죠. José já tinha feito que muitas pessoas tivessem sucesso. 많은 사람들이 막 이 형들도 막 많은 축복을 받으려고 합니다. Até os irmãos eles faziam isso. 여러분들은 꼭 기억해야 됩니다. Você tem que lembrar disso. 성공 반드시 해야 되겠죠. Você tem que ter sucesso, não tem? 이런 정도는 배설물입니다. Mas aqui esse tipo de 요셉이 여기에 sucesso. 요셉이 형들은 이걸 최고로 lixo.
Os irmãos de José viu isso como melhor, mas José, ele viu isso como nada, como estergo. Paulo, seguindo Paulo, 사람들이 말하는 성공은 배설물 정도로 얘기. Paulo que viu o mundo, mudou o mundo também, ele viu, falou que tudo aquilo que ele tinha era como se fosse estergo. Os irmãos tem que ter sucesso, sim. Mas mesmo que você tenha sucesso, tem que pensar, não, isso não é nada, isso é esterco. 공통적으로 렘넌트 일곱 명은 다 이겼어요. Os sete remanescentes, todos eles venceram. 성공하지 말란 말이 당연히 하죠. 뭐. Não quer dizer que não vai ter sucesso, eles teve, tiveram sucesso. 돈도 벌 수 있습니다. Tiveram dinheiro também. Mas só que isso não era nada para eles. 영적인 힘, 실력 갖고 있어요. Porque você tem que ter esse tipo de poder, de força espiritual. Tem que lembrar disso. 여러분, 이 답을 딱 가지고 있으면 두 가지 특징이 나와요. Se tiver essa resposta, vai acontecer duas coisas. 예, 일어나고 있는 많은 일들이 별 중요하지 않고 굉장한 다른 게 보여요. Não é muito importante aquilo que você está chegando, você vem chegar a outra coisa. 이게 é, 요셉이었습니다. Isso era José. 보좌의 축복을 어떻게 누립니까? Como é que nós podemos desfrutar a bênção do trono? 보좌의 축복을 이게 도대체 어떻게 내가 누리냐 이 말이에요. Como é que nós podemos desfrutar isso? 사람은 많은 이 사람은 굉장히 열심히 내가 해야 된다라고 생각하고 있습니다. Muitas pessoas acham que nós devemos esforçar bastante. 물론, 열심히 해야죠. Claro que temos que esforçar. 그런 게 아닙니다. Mas não é só isso. 반드시 여러분은 세 가지 종말을 봐야 됩니다. Você tem que ver as três verdades sempre. 반드시 개인 종말이 있어요. Tem a verdade pessoal. 그리고 시대 종말 있어요. Me perdoe. O final pessoal e os últimos tempos, o final dos tempos. 요셉 이걸 본 겁니다. José viu isso. 아, 지금은 요셉이 애굽이 어떤 시대 왔다 하는 걸 본 겁니다. Ele viu, ah, essa é o final de Egito. 그리고 실제 지구 종말 있어요. E também vai ter o final da Terra. 근데 이거는 지구 종말만 나중에 봐도 되지만은. 개인 종말, 시대 종말은 항상 볼 수 있어요. 오, 아까 우선 아테아 빠지고 depois, mas só que o pessoal da era você tem que ver sim. 어쩌면서 뭐 지구 종말 이거는 뭐 놔둬도 뭐 오는 거니까 그때 가서 뭐 하면 되지만은 지금 살아가는 이 두 가지가 굉장히 중요해요. 그럼 아테아 você pode deixar que você não pode fazer nada mesmo, então quando chegar a hora você faz, mas esses dois de cima você tem que fazer. 요셉은 이걸 본 겁니다. José ele viu isso. 아, 지금 애굽 우리나라 애굽에 다다라 본 거예요. Ele falou, ah, o nosso país, Egito, está chegando no fim. 그리고 요셉은 이걸 본 겁니다. José viu isso. 형들이 말하는 거, 그 성공 아닌데, 형들은 성공이라고 생각했습니다. Os que os irmãos falavam não era sucesso, mas para eles era sucesso. 그렇지, 크지 않습니까? Olha o que vaso era dele. 이걸 해야 되는 거니까, 이걸 하다 보면은 이거 보는 눈이 달라져. Por que tem que fazer isso? Porque fazendo isso, o olho de ver isso muda. 이걸 못 보는 사람은 문제 오면 반드시 문제 속에 빠져. Pessoa que não enxerga isso, quando vê o problema, ela fica dentro do problema cativo. 이걸 모르는 사람은 갈등 오면 반드시 갈등 속에 빠져. Pessoas que não vê isso, quando vem a crise, fica dentro da crise. Aí vem o problema, fica a dificuldade, fica dentro da dificuldade. 그래, 여러분 이걸 딱 알고 기도하는 사람은 이거 보이잖아요. Se você está orando, está querendo, você vai enxergar isso. 노예로 가는 게 아니고 애굽으로 간다는 걸 알았어요. Não foi escravizado, foi para 그렇죠. o Egito. 감옥으로 가는 게 아니고. Não é que ele foi preso. 오지발의 집을 떠나. Ele 큰 세계로 간다는 걸 알았어요. Saiu da casa de Potifar e foi para um mundo maior. 왕을 만나러 갈 때는 세계복만 문이 열렸음을 놓치신 거예요. Quando ele foi ver o rei, ele sabia que abriu o olho e abrir para o imagem mundial. Eu se gaji bomeun, ah, 이 사람은 얼마만큼 쓰임 받겠다, 응답받겠다를 압니다. Você vê esses três, você vai saber, ah, essa pessoa vai ser usada até este ponto, até aquele ponto. 아무리 빨라도 소용 없습니다. 이거 여기 빠지는 사람은 쓰임 많이 못 받죠. Pode ser rápido que for, não adianta. A pessoa que está presa aqui dentro não vai ser usada. 아, 교회도 아, 이 교회는 쓰임을 받겠다, 안 받겠다는 요거 보면 압니다.
uma igreja que é usada ou não, você vai ver aqui. Uma igreja que não é usada, ela vai ser presa, vai ficar parada naquilo. Quando vem um problema, ela não vai conseguir sair daquele problema. E vai falar isso para todo mundo da cidade. Ninguém nem pergunta, mas fala, mas daí já começa a implantar aquelas pessoas. Aí não procura a resposta e fica lá. Aquilo, aquele problema se torna a raiz, aquele problema se torna a natureza. 특히 지금 다민족 시대인데요. 다민족들 메시지 잘 들으셔야 돼요. Agora é a era dos multiétnicos. Os multiétnicos devem ouvir a mensagem muito bem. 여러분이 이 축복을 받을 수 있다니까요. Vocês podem receber essa bênção. 그렇죠? É ou não é? 요거 아는 사람은 받아요. Quem não faz isso, recebe. 큰 믿음이란 말은 여러분이 정말로 하나님의 Uma fé grande quer dizer que você pode entrar dentro da aliança de Deus. Não é a aliança, mas você vai fazer parte, entrar dentro da aliança de Deus. Não é a bênção do trono, que a bênção do trono entrar lá, mas aquilo vai vir sobre mim e eu estarei dentro dela. Estamos falando de coisas de problema muito difícil. Nessa hora, Deus nos deu a resposta do absoluto. O plano absoluto estava ali. E é isso que tem que ser procurado. Essa era a resposta. Se fosse a resposta, aí vai começar a vir. Se isso é o começo, vai começar a vir a resposta. Quando eu comecei a. Quando começamos a abrir a igreja, eu não tinha nada e encontramos isso. Tinha igrejas grandes na Coreia, mas eu não podia seguir aquela igreja que ia dar ruim. Por que, que eu vou fazer o que eles fazem? Por que eu vou fazer uma coisa que não vai dar certo? Aí o Espírito Santo guiou a gente. Aquilo que aconteceu no Tabernáculo de Marcos foi até o final, vai acontecer aqui. É isso que eu entendi aqui. Ó. Nós entendemos? Quando nós ainda devemos ver isso, José, o que ele falou por último é Gênesis 50. Muitas pessoas, quando vem problema, não vê isso e quase aqui sempre aqui elas largam a mão. Até pode ser que tenha sucesso, pode ser tudo, mas só que as pessoas, quando não dá certo, elas abrem mão. José, em Gênesis 50, falou uma coisa muito importante. José, em Gênesis 50, quando ele falou, quando eu não chamar esse mundo, o que vai acontecer? Ele falou isso. Depois do sucesso, depois do mundo, ele sabia o que ia acontecer. 모든 중직자는 기도하세요. Todos os líderes devem orar. 이 땅을 떠나고 난 뒤 하나님 나라 갔을 때 이 교회에서 남을 여러분의 발자취를 심으세요. Quando você fechar os olhos para este mundo e ir para o reino do céu, você tem que orar por aqueles que estão, vão ficar aqui. José, ele fez isso antes de morrer. Depois vão aparecer. Para outras pessoas era difícil, mas para nós não é. Porque nós recebemos várias respostas dentro daqui. Mas coisas que nós vemos que é muito difícil, pessoa que não consegue receber esse resposta de dificuldade. Por quê? 포기할 게 뻔하니까. Por quê? Porque depois ela vai abrir mão. 하는 게 아니고 포기하게 됩니다. É que ela só não tem como seguir, então ela tem que largar. 메시지 듣는 분들 가슴에 딱 담고요 후대에게 전달해 줘야죠. Vocês que estão ouvindo a mensagem hoje, guarde isso no seu coração e fale isso para a próxima geração. 목표가 성공이 아니야. O seu objetivo não é o sucesso. 그 이유가야. É depois disso. 그걸 가르쳐야 됩니다.
Tem que ensinar isso para eles. Remnant의 축복은 땅의 게 아니야. Às vezes o remanescente não está em outro lugar. 그런 거는 당연히. Isso é uma coisa óbvia que vai acontecer. É a bênção do trono. Devemos ensinar isso para eles. Vem problema, vem as coisas, tudo vai acontecer. Mas isso não é um problema. O que, que é a aliança absoluta de Deus? Então qual é o plano absoluto de Deus? Isso vai aparecer. Se você encontrar isso, você vai ver o plano absoluto. Aí você vai ver a aliança absoluta, vai ver a jornada absoluta. Mas antes você tem que ver o objetivo absoluto. José, ele viu tudo, até o sol e a lua se dobravam perante ele. É muito importante. Tem algumas coisas nós vamos ver novo aqui. Muitas pessoas não sabem disso e tem problema, e as coisas deles aparecem. Aí não dá para fazer nada. Não. Tudo isso não pode acontecer. Muitas coisas acontecem, só essas coisas acontecem para eles. O que vai dar? 그러나 여러분들이요, 이제 되면 이제 망하지. 언약을 제대로 가진 사람은 위기 때 살고요. 언약 없는 사람은 위기 때 죽는 겁니다. Uma pessoa que tem aliança, quando vem a crise, ela sobrevive. Pessoa que não tem, quando vem a crise, ela morre. 언약 가진 노아는 홍수 때문에 살았고 나머지 사람은 홍수 때문에 죽은 겁니다. 노아 que tinha aliança por causa da do dilúvio, ele viveu, os outros morreram. Sempre é igual. 그래서 저는 조금 양심이 걸리지 않습니다. 이거는 제 신앙입니다. Por isso que eu não tenho medo de dizer que essa é a minha fé. 그래서 문제될 거 없습니다. Por isso que nada é um problema. Porque tudo tem uma resposta. 갈등은 얼마나 많은지 몰라 5분 만에 해결합니다. Pode ser tantos conflitos, 5 minutos se resolve. É a renovação. É a renovação. Aí sim, o problema, a crise se torna uma oportunidade. Por isso que os sete remanescentes, dentro de tudo isso, eles agradeciam. Como é que eles vão agradecer? Porque eles já sabiam o que ia acontecer. Então, 이때부터 세 가지가 옵니다. Nessa hora, três coisas aconteceram. 첫째가 뭐냐? Porque a primeira coisa. 전도자의 눈이 열리는데 전도자의 눈을 멍고 하니까 눈에 안 보이는 것이 보여요. Abriram o olho do evangelista, mas o que olho é esse? Eles enxergavam o que não dava para ver. 쉽게 말하면 다른 사람 눈은 안 보이는데 보인다 이 말이에요. Em outras palavras, quer dizer, os outros olhos não podem ver, mas os olhos deles viam. Isso é o olho do evangelista. 그리고 전도자의 응답을 누려야 되는데 전도자의 응답은 반대쪽에 있어요. A resposta do evangelista também deve ser chegada, mas ela está do outro lado. 많은 사람들이 뭐 정면 돌파한다는데 그거는 돌파하고요. 답은 어디 있냐? 반대쪽에 있어요. A resposta está onde? Muitas pessoas falam coisa errada, mas a resposta está do outro lado. 눈에 안 보이는 장소에 있다니까요. São nos lugares invisíveis. 같은 말이 좀 달라요. 눈에 안 보이는 것이라면 응답 대상을 말하는 거고 어디에 있는 거 아니까 눈에 안 보이는 장소에 또 있어. Aquilo que nós devemos receber são os lugares, não dá para enxergar, e aonde nós devemos receber? No lugar invisível. As pessoas falavam, os irmãos falavam que José era louco, mas só que ninguém sabia que ele estava sendo preparado para ser primeiro-ministro do Egito. 지금 여러분들이 이 일을 하고 있는데 앞으로 올 응답이 뭔가를 여러분들은 대충 생각만하지 엄청납니다. Isso que vocês estão fazendo agora, vocês só imaginam o que vai vir no futuro, já tudo muda. Yeah.
그게 뭔고 하니까. O que foi preparado para o evangelista aí que é outra coisa. 세상에서는 못 주는 겁니다. Coisa que o mundo não pode lhe dar. 이런 세계화의 눈을 딱 갖고 있었어. Esse tipo de olho para a evangelização, para a globalização tem. 항상 기도가 지금부터 기도하세요. 아무것도 걱정하지 말고 기도하세요. Você não precisa se preocupar com nada, só ora. 여러분 막 걱정 많이 하고 이러면 자꾸 이게 병듭니다. 맞아요. Você só vai ver isso daqui aqui. 그리고 뭐 사람 누구나 병들지만 그래도 하나님께 영광 가리우는 병 자꾸 고생하다 죽으면 안 되잖아요. 그래서 다 붙잡고. Todas as pessoas, elas ficam mais... Não pode ficar nessa, você tem que ver isso. Você tem que ver as três coisas. Yosef은 José 현실을 못 본 게 아니라 현실을 정확하게 봤어요. Não é que ele não via os fatos. Os fatos, eles vinham... 아주 중요한 두 가지. Muito bem. Tinha dois tipos de fatos. 형들과 기성세대 못 보는 거 봤어요. Coisas que os irmãos não podiam ver, coisas que... 그렇죠. Os pais não podiam ver, mais o quê? 애굽에 가서 그 사람들이 못 보는 걸 봤어. Ele foi pro Egito e viu aquilo que aquela pessoa, aquelas pessoas não podiam ver. Ele via a realidade que estava acontecendo. 그러니 내가 뭐 해야 될까 나오죠. 사실과 진실이다. Ele via a verdade e o fato também. Ele via a realidade, a verdade e o fato. 굉장히 힘든 삶을 살고 있는 것을 요셉은 봤어요. A mulher de Potifar estava sofrendo muito, ele viu isso. 요셉이 감옥으로 갑니다. José foi para a prisão. 진실이 뭔지 알기 때문에 그렇습니다. Porque ele sabia o que era a verdade. 요셉이 감옥으로 가는 게 훨씬 나아요. 그래서 나오는 게 낫습니다. A verdade era que ele ir para a prisão era a melhor coisa que acontecesse naquela hora. Porque na prisão ele viu o quê? Ele viu o fato espiritual. Se nós vimos a realidade que acontecendo, vai acontecer, mas se você ver o fato espiritual, você vê o plano de Deus naquele lugar. 노예로 팔려가는 거 절대 계획입니다. Deus enviou como escravo, era o plano absoluto. 절대 계획입니다. Foi preso também, o plano absoluto. 왕 장관이 요셉 잊어버렸어. 절대 계획입니다. O servo do rei esqueceu também, fato absoluto, o plano absoluto. 총리 됩니다. Se tornou primeiro-ministro, também o plano absoluto. 형들이 나중에 만나서 놀래가지고 얘기합니다. Os irmãos depois encontrou ele, ficou assustado e falou. 그때 이거 얘기했어. Nessa hora isso ele falou. 하나님 절대 계획. O plano absoluto de Deus. 어려운 말처럼 보이는데 어렵지 않습니다. Parece coisa difícil, mas não é difícil. 근데 이 말을 못 알아듣고 세계 교회가 신앙생활 한다고 하는데 제가 보기 불쌍해요. 그 신앙생활 Se não entender essa palavra e viver a fé de a vida de fé é uma coitado, na verdade não é a voz. Não é a vida de fé. 안 되는 게는 못 하고 되는 게는 뭐 그래 부흥신 경쟁이 돼 가지고 보면 난리요. Quer dizer que igrejas que não dá vai fechar, igreja que dá sucesso vai crescer. Esse é o nível deles. YouTube, eu uso YouTube, as pessoas veem. Nós não fazemos assim, mas os outros. Olha o YouTube. Como é que você pode ganhar? Os caras ganham dinheiro no YouTube fazendo mensagem. Dá dó, na verdade. Tudo é um erro. A igreja não vai dar certo com isso. É a chave. Mesmo que não façamos coisa grande, vamos fazer a igreja que Deus quer que aconteça. Vamos para o caminho do evangelista que Deus quer que nós façamos. Hoje você tem que decidir. E na próxima semana você tem que ver que tipo de resposta vem. Isso não é tipo de uma lei, de alguma coisa. É somente o evangelho. 장모님들 결정하세요. 우스. 나는 이 교회와 목사님을 향해서 성경에 있는 올바른 전도자의 길을 가겠다. Eu vou para o caminho do evangelista para poder servir esse pastor e essa igreja. 결심하세요. Esse tipo de coisa decisão se você. 결심하려고 하면 이 세 가지가 참고될 겁니다. Você deve tomar porque você deve ver e isso vai acontecer. 지금 많은 사람들이 자꾸 잡고 있는 그 성공은
성공이 아니고 배설물이다 이 말이에요. 성공하지 말고. Esse sucesso que o mundo tem, isso não é um sucesso, é um esterco. 많은 사람들이 열심히 돼서 뭔가 해보려고 하는데 아닙니다. 시대를 봐야 돼요. As pessoas tentam fazer e tentam se esforçar, mas não se sentem que vira era. 포기합니다. Aí as pessoas fazem o quê? Elas 아닙니다. Abrem mão. Nós não somos assim. 하나님의 절대 계획이 뭔가를 알고 있어요. Nós sabemos qual é o plano de Deus. Aí você vai chegar a isso. 그러면 완전히 벌써 눈에 안 보이는 장소에 다 반대쪽에 다 있습니다. Aí você vai ver que está do outro lado, num lugar invisível. 노예로 간 것은 경제 공부하러 간 겁니다. Ele foi para quê? Que foi escravizado? Para aprender sobre economia. Depois lá no, na prisão ele aprendeu sobre política. 왕 앞에 간 것은 Como vocês sabem, foi para frente do rei. 사명을 다하기 위해서 간 겁니다. Para ver a missão dele. 총리가 된 것은 총리가 아니고 선교하기 위해서 된 겁니다. Ele se tornou primeiro-ministro não para ser primeiro-ministro, mas para fazer missões. 자, 이런 답이 딱 나왔다니까요. Esse tipo de resposta já estava ali. Ah, a resposta verdadeira está do outro lado. 그래, 지금부터 늘어서 문제가 있다고 하면 아, 하나님은 어떤 �ance를 주시는가 딱 생각하세요. De hoje em diante, faz isso, se vê um problema e fala, que chance que Deus está querendo me dar. 그래서 뭐, 나 40년 전에 목회했는데요. 교회들 보면 진짜 말 많아요. 아무런 중요한 거 아닌데 기다리세요, 기도하면서. Você vai ver o que vai acontecer aqui dentro. Espere orando. 기다리면 싹 답이 다 나옵니다. Você esperar todo tipo de resposta vai vir. 복음 아니고 언약 아닌 것은 무조건 안 되게 돼 있습니다. O que não é evangelho, o que não é resposta, não vai dar certo. 여러분은 한 명을 남겨도 이 시대를 바꿀 수 있는 응답을 누르는 게 성경 얘기입니다. Por favor, só uma coisa vai mudar a era. Isso é as coisas da Bíblia. 자, 드디어 중요한 전도자의 세계를 보는 유산 남깁니다. Nós vamos ver o que vai acontecer para o evangelista poder ver o mundo. 창세기 50장 1절에서 20절을 보면은 중요한 게 나오죠. Em 50, a Gênesis 50, 1 ao 20, faz muito importante. 고민하는 거와 요셉의 답이 나옵니다. Os irmãos estão preocupados e para José é uma resposta. 형들이 야곱이 죽었단 말이에요. Jacó morreu. 그러니 요셉이 너무 슬퍼하고 이제 아버지가 돌아가셨는데 그걸 하는 걸 할 그때에 형들이 이제 겁을 먹은 겁니다. José estava muito triste que o pai morreu agora os irmãos ficam com medo depois disso. 지금까지 아버지 때문에 총리가 지금 참았다. 저 울음소리는 보통 소리가 아니다. Até agora ele nos protegeu por causa do pai, mas e agora como vamos fazer? 우리는 이제 막강한 권력을 가진 이제 총리 요셉의 손에 다 죽는 거다. Nós vamos morrer agora por causa de José mandar a gente matar a gente. Esqueci pensar. Yosef에게 빕니다. 살리다. Aí eles vão e se prostram perante José. 그때 요셉이 한 대답입니다. Nessa hora a resposta de José está aqui. 형님들은 나를 해하려고 했지만은 vocês tentaram me derrubar. 하나님은 나에게 선으로 갚으셨습니다. Mas Deus me fez o bem. 50장 21절 22, 21절에는 중요한 얘기 나와요. 50, 21, 22, tem uma coisa importante aqui. 뭐라고 얘기합니까? Que está escrito? 형님들의 후도, 후센, 후대 후손을 책임지겠습니다. Até os seus filhos eu cuidarei deles. 그 얘기를 했어요. É isso que ele falou. 창세기 50장 22절 26절에 중요한 얘기를 또 했습니다. 네, 50, 22, 26. 예언을 한 겁니다. Ele, 가나안 땅에 들어가게 될 겁니다. Nós vamos entrar na terra de Canaã. 이스라엘 민족은 다 가나안 땅으로 돌아가게 될 겁니다. Povo de Israel, todos vai voltar para a terra de Canaã. 그 예언을 하고 그때에 제 유골도 가져가 달라. Ele falou sobre isso. Ele falou, nessa hora, leve o meu corpo junto com vocês. 이게 요셉의 미래까지 본 기도입니다. Essa oração de José que ele enxergava até o futuro. 자, 여러분들 이제는요. 지금부터 무조건 세상 바꾸는 눈을 떠라. Você tem que ver o olho que enxerga o mundo. 교회를 바꾸는 눈을 떠라.
Você tem que abrir o olho que vai mudar a igreja. Que é mudar o campo. Que é mudar a casa dos remanescentes. Todos os evangelistas devem, os líderes têm que abrir esse olho para ver o campo. Salvar as pessoas e mudar as pessoas. Tem que ter convicção com isso. Ah, a pessoa estranha está ali, não vou falar. Não é assim que funciona. Não é que eu não faço, é que eu vou esperar. Deus tem uma resposta concreta. Tem que esperar isso. Desde hoje, você tem que fazer essa oração. O objetivo dos não-crentes é o sucesso. Por sucesso eles mentem. Por sucesso eles matam. Por sucesso eles derrubam. Por sucesso eles matam. Mas o sucesso para nós é esse. Lembre disso. Nós somos aqueles que têm a bênção do trono. Nós acreditamos tudo isso, mas acreditamos também no final das eras e também sabemos o que devemos fazer. Em todos os momentos, não deixe, porque você tem o plano de Deus. Deus tem o plano de Deus absoluto. Nessa hora vai vir três tipos de bens de resposta. Essas três aí vêm. Então, as 10 bases sempre vai ser sua resposta, sua conclusão. Eu comecei no Nobody, é isso que vai ser a sua primeira base. Não é que não queira ajudar de ninguém, é que começamos aonde não tinha ninguém. Isso vai ser sua base, não precisa de nada, isso vai acontecer. Porque você vai ver as coisas completas. Aqui você vai ver o começo completo. E aqui o que vai acontecer depois? É a absoluta de Deus. 1번 끝이 1번이 중요 끝이 중요해요. 부름은 importante nós até aqui. 네. Nobody에서 간단히 말하는 시작이 중요한 겁니다. Se vê até aqui é o começo importante. 자꾸 다른 사람 얘기하면 안 되니까 내 얘기를 하자면 우리는 영도에서 시작할 때 이걸로 시작해요. Não podemos ficar falando outras coisas, mas aqui é importante. Quando nós começamos lá em Yondo, na ilha, nós começamos aqui. 큰 교회들 따라하면 안 된다. Não podemos seguir as igrejas grandes. Porque é tão errado. Não é por causa que tem muitos atores de filme na igreja, é uma igreja boa. É errado. Nós fomos nas igrejas maiores da região, as igrejas em político e tal, mas nós vimos que aquilo estava errado. Não era aquilo que era a vontade de Deus. Fui lá e ele estava brigando por causa de dinheiro. Eu tive convicção que não era aquilo. Nós começamos aqui. Não precisa ter nada. Porque você tem essa bênção aqui dentro. Você vai procurar aqui. Não tenho que perder. Ore, faça a oração durante uma semana. Vamos orar. Deus, abre nossos olhos novos, uns olhos novos em nós e dá forças novas para nós. Que possamos estar sendo aquelas pessoas que têm o sucesso correto de Deus. Possamos ser aquele que tem a bênção do Pai. Possamos ser o evangelista que pode ter a resposta. Em nome de Jesus Cristo. Amém.